Vira a bola para Maia Brewer. E para quem vamos abrir muito bem o campo. E agora ali uma Maia Brewer sobre Mariana Oliveira. Lado contrário. Marta Roseiro. Carolina Cruz novamente. Brewer ia marcar. Jéssica Garcia, Marina Carvalho, passe bombeado para Maia Brewer. Na profunda é castigado depois e muito bem Inês Ramos a lançar 3 pontos e a dar mais uma na sapatada no marcador. Maia Brewer lá para dentro, grande lançamento agora. Maia Brewer, lançar 3 pontos, bomba! Lina Cruz debaixo de cesto e dar mais espaço para estas penetrações. E cai! Pelo menos nos armou o tiro e marcou. Foi 2 pontos. Um tiro longo, mas 2 pontos. E agora, eventualmente, serão mais 2 para a equipa da Quinta dos Lombos. Matilde Pereira soltar a bola rapidamente para Maia Brewer com um outro passe muito bem ali a descobrir a sua compra de Ana Raimundo. Estão com tudo as duas irmãs e acabar com um contra-ataque letal. E agora a resposta. Cruz. Alguma indecisão neste ataque, mas lá dentro acaba por conquistar. Tem umas dificuldades naquela zona dos postos baixos da equipa da Quinta dos Lombos e muito bem as pessoas. Equilibrado 5-5, mas menos bem jogado, mais confuso. Maia Brewer, Carolina Cruz lançado 3 pontos, bomba! Há pouco aquele desarme, pareceu-me dela, mas deve ter sido atribuída à sua companheira, porque nenhum é um muro aliado para 9. Vamos ver até quando a equipa vamos consegue minimizar os danos causados pelo o início do terceiro quarto. Sureira já entra naquela. O Garcia, aliás, entra naquela boca direta e não dá possibilidade de atacar o sexto de Isabel Sousa. Marita Domingos está ali a acampar naquela zona para o sexto. Muito bem, Daniela, a perceber a situação. Não colocou a bola porque violava ali os 3 segundos. Aqui nos Lombos já tem. Temos de fast break point, pontos de contra-ataque. Já leva 10 pontos. Apertada para Mariana Carvalho. Jogar ali o bloqueio direto. Passo para Vasqui. E não cai o airball. Contra-ataque. Para Cruz. Assalto ofensivo para o Quinta dos Lombos ainda. E agora solta a castigo. Pressionada por Mariana Garrido. Acaba por ficar sozinha. Sai Floater. Luta-se imenso ali por baixo do cesto. E 2 pontos. A bola a perder-se. Beatriz Santos. 2 contra 1. Filipa Cruz a falhar, mas vai a Maia Brewer a carregar no Almeida. Mais um desarme da equipa de Maia Brewer. O jogo está longe de estar decidido. A equipa Somos tem muita qualidade ofensiva e física para debater-se com o Cusgueira. Muita. Já um contra um com Letícia Rodrigues. Muito bem, Carla Martins, já cortar a linha de fundo, quase que conseguia aquela bola, mas depois... Ana Raimundo. Grande desarme, roubo da bola. Aliás... Falta, tem mais uma hipótese de atacar o sexto.
mas... Brewer, fantástica no roubo-bola.